Abaixo de Deus, eu tô no céu aqui, ué. A senhora gosta de plantinha, dona Helena? Ah, eu gosto. Somente orquídea. Orquídea, né? Nossa, eu amo orquídea. Falei com sua filha, como é que ela chama mesmo, Rosemeire? Ela falou com a senhora ontem? Falou comigo? Falou que te viram ontem, não viu? Ah, ela te viu ontem. Ontem pouco nós. Aí eu falei pra ela assim. O pai dela aí um pouco. Eu perguntei se eu podia vir filmar. Ela falou, então eu vou lá amanhã cedo. Eu tentei ligar pra senhora, mas eu acho que meu celular tá sem. Acho que tá sem crédito. É? Aí eu falei, agora eu não vou ir atrás de crédito às 7 horas da manhã, não. Vai eu vou aparecer lá, que eu acho que é mais fácil. A filha dela falou que eu podia ir. Eu falei, então. Aqui a senhora queima as folhinhas? É, e junto os lixos, né? Queima tudo lixo, queima plástico. Nós não deixamos juntar anarquia nenhuma. O que a senhora faz com essa cinza? Cinza nós joga nas plantas. É, pra que serve? O Paulo joga tudo aí nas plantas pra não dar. É tipo um calcário, sabe? Sim. É, porque o calcário é pra terra, né? Aham. Uhum. E a cinza tem a proteína que vai do calcário. Ela acha que deu um antibiótico para a planta. É, isso mesmo. E que planta que a senhora tem aqui que a senhora usa para remédio? Aqui eu tenho alecrim, tem arruda, tem a canforim, aí tem os porcos. Olha os porquinhos. Lá o chiqueiro, um dia sim, um dia não. Que raça que é esses porquinhos da senhora? É, caipira mesmo. Caipira, mas eles é um caipira marrom, é diferente, assim, eu não vi não. É tipo Nilo, né? Fica Nilo. Nilo, sei lá como é que é, sabe? Bonito. Tem uma cara branca, parece que é mascarado, né? É, já é mais... Pois, raça, mais... A senhora vende o porco de qualquer tamanho que a pessoa pedir? Qualquer tamanho. Qual que a turma mais pede? Ah, eles nesse, assim, pra... Tem gente que gosta mais menor, né? Os grandes eu faço mais assim, pra fazer linguiça, fazer torresmo, uhum. Fazer carne na lata, igual aquelas que eu mostrei pra você aquele dia. Uhum. Então é... O pequeno eles gostam dele inteiro. É, o pequeno se tiver jeito de levar inteiro, as metades... Vocês então preferem? Aí meu pezinho de tomate. Olha. Olha aí, ó, tá madura começando. Aí eu vou aqui lutando, qual, trabalhando. Qual tomate que é esse aqui, dona Helena? Esse aí é o cerejinha, né? Esse aqui só jogou a sementinha aqui. Aí, nasceu sozinho, olha o tanto que nasceu ali, ó. Ah, nasce sozinho? É, sozinho. Aí não tem como plantar não, sabe? Cuidado aí pra você não pisar mais. Tá. A terra é muito fértil, né, no caso? É. Aí você vai, tem dia que você tem que lavar chiqueiro. Hoje eu vou ter que fritar toicinho. Ah, hoje a senhora vai fazer isso? Vou. Que hora que a senhora faz? Não, eu tô só pondo água pra esses porcos aqui, encher o tambor ali e já vou. Já vai firme, sabe? Já vai cair no serviço. É. Na tarefa. Já vou fritar toicinho, já vou fazer torresmo. Aí nós vai... Acompanhando. É, o dia inteiro. Então tá. Aí vai o dia inteirinho essa luta aí. É trabalho, aí faz uma coisa,
Eu já piquei coisa pros porcos, comida, já pôs cozinhar. A senhora não me falou o nome da senhora completo. Meu nome é Maria Helena de Freitas Liso. E a data de nascimento da senhora? É dia 23/4/57. E a senhora é de qual cidade? Eu nasci aqui mesmo, na Redondeza. Franca? É. E a senhora foi nasceu parte na normal, roça? É, na roça? Parte normal. Fiquei aqui na roça, nasci e criei na roça, estou na roça até hoje. Não sei o que é uma cidade, não sei o que é um cinema. É, ué, é verdade. Como é que era a casa dos pais, a senhora lembra? Meus pais? É. Tinha umas casas velhas, colchão de paia. Mas a parede era tijolo? Era tijolo. Já era tijolo? Já. Tinha uns antigos que a casa era de barro, né? Era de taipa, né? Uhum. Que salava antiga era taipa. Aí meu pai morou em duas casas de taipa. Eu morei aqui, você tá vendo onde esse queijo que eu tô lavando aqui? Uhum. Eu morei aqui mais de 2 anos. Aqui era uma casa? Aqui era uma casa. Uhum. Ali naquele pau que você tava ali, que nós tava ali, ó. Uhum. Era o esteio da casa, sabe? Uhum. Aí depois nós fez aquela casa de lá, aí nós morou, ficou, eu criei meu filho, nasceu meu filho tudo ali naquela casa. Uhum. E foi assim, sabe? A minha rotina de... A primeira casa que você nasceu lá tinha banheiro já, dona Helena? Não. Quando, na época que nós... Ah, você fala quando eu nasci? É, a casa que você nasceu. Uai, rapaz. Porque meu pai mudava muito, né? Meu pai não parava nos lugares. Não, mas é que você era criança. Quando você era criança, você lembra? Ah, tinha banheiro. Já era com banheiro? É, tinha banheiro, mas o banheiro era tipo... Fora da casa. Tá vendo aquela casinha ali? Aham. Era um banheiro igual aquele ali, ó. Aham. Tomava banho de bacia, não tinha chuveiro, não tinha força. Aqui mesmo, depois que eu casei, não tinha força. Nós ficamos muito tempo sem força. Só esquentava água para tomar banho. É, aí nós já esquentava a água, né? Tomava banho de bacia. Então é. Agora não, agora tá da moda outra. Tem uma mordomia. Moderna. É, agora tem banheiro, tem máquina para lavar roupa. De primeiro nós lavava roupa no corgo. Então é assim, nossa vida foi judiada mesmo. E a água para consumo, já tinha encanado ou não? Não, também não tinha. Tinha que pegar tudo na mina, levar nos baldes, para modo de beber, né? Ponhava nos potes, nas talhas, para beber. Uhum. Não tinha geladeira. Antigamente não tinha geladeira, não tinha televisão. Aí quando, passado muito tempo, acho que uns 2 anos de casado, aí apareceu a geladeira, aí veio aquelas televisão de tubo, sabe? Sim. Aí o Paulo comprou uma televisão pra nós, de tubo. O Paulo é seu marido? É. Aí ele comprou uma televisão pra mim. Meu primeiro trem que eu tive na minha vida, assim, que eu casei, que nós comprou, foi uma cama, que eu dormia no colchão de capim. Uhum. Antigamente tinha esse colchão de capim. Aí eu dormia naquele colchão de capim. Aí depois veio. Aí ele foi lá, comprou a geladeira pra mim, comprou um fogão de gás. Um fogão pra modo. Eu cozinhava na lenha. Mas tinha um fogão de lenha, sabe? Eu fazia no fogão de lenha também. Mas aí ele foi lá, comprou pra mim o fogão de lenha. Vai pegar, não sei não, meu querido. Não tem problema, não. Aí ele comprou o fogão, comprou uma mesa pra mim, porque eu não tinha mesa, eu tinha uma prateleirinha pra mim pôr meus alumínios. E não tinha guarda-roupa, não tinha nada. Os alumínios que a senhora fala eram as cacerolinhas de alumínio. É, panela de alumínio, panelinha, né? Isso aí eu ganhei quando eu casei, sabe? Uhum. É que eu ganhei. Aí casei. A senhora ganhou muito presente na época? Ah, na época era muito difícil, né? Porque era pouquinho padrinho. Hoje não, hoje o casamento. Hoje o povo vai casar, tem mais padrinho do que? Convidado. Nós não, nós era só um da moda do outro, só um testemunha mesmo. Aí chamava dois padrinhos lá. Você ganhava, tinha vez que você ganhava com as
Antigamente tinha umas travessas de amarela, você lembra? Amarela? Elas eram amarelinhas. Usava elas pra quê? Pra fazer macarronada. Ah, acho que sim. Pra fazer uma salada, assim, alguma coisa, sabe? Sim. Então era que nós usava. Aí assava alguma coisa, assava na forma de alumínio mesmo. Aí depois o Paulo fez a casa dali, nós passou pra lá. Aí já foi melhorando, né? Já foi... progredindo. É, foi da mão do outro. Criando mais expectativa, né? Uhum. E a senhora sempre foi que gostou mais dos porquinhos, de ter os porquinhos? Porque parece que é a senhora que toma conta, não é? É, eu que trato, eu que ponho água, eu que ponho comida. Uhum. Sabe? Ele toma conta mais é da horta. É, ele fica mais é pra horta, mais pra coisa dele, né? Uhum. Aí eu não, eu já gosto de matar os porquinhos. Uhum. Eu já gosto de... tratar. De tratar. Então, a nossa vida do dia a dia é isso aqui, meu filho. O que é isso aí que a senhora tá guaguar? Isso aqui é berinjela, giló. A senhora já fez as mudas? Não, isso aqui eu comprei, né? A senhora compra. É, eu vou lá na estufa, aí eu compro as mudas. Aí eu ago todo dia. A hora que nós vai plantar, nós tira as folhinhas. Sabe? Aham. Uhum. Ah, tem que tirar pela ir mais nós forte? Nós tira, deixa só essa folhinha aqui, tá vendo? Só a de cima. Só essa. Aí nós tira ela e deixa essa. Que aí ela cresce mais forte. É, aí você planta ela. Ali, ali eu tenho ali, ó. Aí, tem... ó, falando do homem, olha ele aí, ó. Esse é o homem da horta. Esse é o chefão. É, ó. Pra mesmo eu vou filmar ele também. O chefão tá aí. Não. Não? Ah, mas deixa eu contar a história do senhor, ué. Hoje tá muito cercado. Tudo bem com o senhor? Tudo bem. O senhor passou bem daquele dia? Graças a Deus. O senhor tá fazendo o que na horta hoje? Ah, tem que ter um rapaz que vai pra mim hoje. Ah, é? Você chamou? É, chamei. Porque é muita tarefa. É, hoje é muito. Mas eu posso filmar o senhor de longe ou não? Não. Não? Pode sim, aqui não pode quê? Não. Ele fala que não pode, mas pode sim. Ele tá com vergonha. É. Ele gosta de tirar retrato, assim, enquanto é uma festa de casamento, essas coisas não. Não o senhor não gosta? Tirar, você... você tá filmando aí já, né? Tô, sou sem vergonha. É. E esse neto da senhora aqui, ele ajuda a senhora aqui? Ajuda, ele trabalha com nós. Como é que você chama mesmo? Caio. Caio? E aí, Caio, o que você faz da vida? Você estuda? Estudo, a hora que chego da escola eu ajudo eles aqui. É? Você gosta? É bom demais. Eu gosto. Morar na roça é bom demais, né? Bom, né? Nossa, não tem aquela anarquia de cidade, né? Bagunceira demais Nossa na cidade, senhora, né? É bom demais. E deixa eu te perguntar uma coisa. Você tem algum sonho na vida, ô? Eu tenho. O que você tem sonho? Meu sonho é ser agrônomo. Agrônomo? Você vai estudar, fazer faculdade, fazer as coisas. Tem minha própria fazenda, tem meu próprio gado. Tá certo, é isso aí mesmo, mãe. Tá vendo? É. Aprendendo com o vô, com a avó. É. Tem coisa que não aprende na faculdade, né? É. Que nós podemos ensinar pra ele, nós ensinamos. Tem coisa que não aprende na faculdade, é, aprende só no dia a dia ele. Mesmo, né? Aqui a senhora tá fazendo uma lavagem pra isso? É mamão, abóbora, quirelinha. Cozinha quanto tempo aí? Ah, uma hora, mais ou menos, duas horas. Aí cozinha e deixa aí mesmo, né? Porque ali no tambor tem. Uhum. Aí nós deixa no tambor mesmo. O que a senhora acha mais difícil de criar o porco? Mais difícil? É. Eu não gosto de criar muito é leitão, porque leitão você dá mal do outro. Você tem mais prejuízo com o leitão do que com as coisas, porque leitão demora demais. E tem uns que comem de bem, tem uns que não comem direito. Você fala leitão é o macho? É, não, todos. Tanto faz ser macho como fêmea. É um processo só. Entendi. Aí você gasta muito trato, sabe? Aham. Uhum. Até ele ficar numa fase boa, né? É. Eu se fosse pra mim mesmo, eu não criava porco, uhum. Eu comprava. Comprava. Fora. Por quê? Porque o trato tá muito caro. Uhum. Você vai vender, os outros acham caro. Uhum. Então você tem todo o trabalho. Você mata, você limpa, você... arruma tudo, põe no saquinho, fala assim, nossa, mas tá muito caro.
Mas não é que tá cara. Não, porque... e a senhora tem que acordar todo dia, lavar o chiqueiro, tratar dos porcos, ver se tá tudo bem. É isso mesmo. Aí no isso aí até chegar o dia do abate, né? Até... Na hora que abate ainda tem mais trabalho ainda. Tem mais trabalho, porque aí tem... Se mostra, tem que arrastar, jogar fora, né? Uhum. Porque só não perde quem não tem. Uhum. Mas quem tem, perde, né? Perde, né? Então é assim, é complicado. Já morreu o porco da senhora aqui? Já morreu muito. Eles morrem de quê? Morrem engasgado. Agora eu vou ligar outra bomba e vou aguar as plantas, que é os remédios. Esse aqui é bordo. Esse aqui serve pra quê, dona Helena? Esse aqui é pro estômago. Ó, esse é pro estômago. Uhum. Esse aqui é pro estômago também, mas como ele é bom pra esse? Dor de cabeça. É bordo de árvore. Bordo de árvore? É. Tem a losma, que é aquela ali, aquela ó. Lá? É. Uhum. A losma a senhora usa para quê? A losma é para tudo, é para estômago, é para... Diz que é para infecção, é igual salsinha, né? Uhum. Às vezes o nego fala assim, salsinha é só para pôr na comida, não é? Ela é remédio a também. A salsinha você faz, você ferve a raiz dela, ela é boa para infecção, ela é boa para cólica no estômago, sabe? Ela é boa para muita coisa. Dona Helena, eu tô vendo um negócio aqui... Eu nunca vi isso, você tá usando um eucalipto, parece que é um eucalipto tratado para pôr no fogo. Não é tratado, não. Mas parece esse, que eu... é tão bom essa torre. Então, ele é... Meu menino me deu para mim fazer uma casinha aqui para me limpar os porcos para não ficar no sol, né? Uhum. Mas aí ele pôs... Ele me queimou meu pau. Queimou? Aí, ó, pôs ele no que fogo. Pôs no fogo? Pau liso. Ei. Não, eu vou pegar ele e vou... Aham. Uhum. Essa aí eu conheço, eu tomava tá. Muito pra garganta, né? É. Aqui tem, ó, a babosa. A babosa a senhora usa pra quê? A babosa é pra cabelo. Esse aqui, ó, é de pôr no arco, você pega essas flores aqui, ó. Ah. Ela abre, ela fica grandona. E aí, a senhora essa faz aqui, o quê essa com aqui ela? Já murchou. Aí você tira ela aqui, ó. É pra dor? É, aí você tira ela aqui e põe ela dentro de um... De um litro d'água, de água de não, de álcool. Álcool. Aí você deixa ela dentro do litro d'álcool uns 9 dias. Aí depois você começa a passar nas dores. Uhum. Aonde você tiver dor... Beleza. Como é que chama essa aqui mesmo? Chama Beladona. Beladona. É. Ah, eu já ouvi falar dessa planta, só não conhecia ela. Então, aí é erva cideira benzida, ela é benta. Esse alecrim aqui, ó, canforim. Esse aqui é canforim, ó. Cânfora? É, alcanfor ele chama. Canfore. É. Então esse aqui é pra diarreia, pro coração, sabe? Uhum. Esse aqui é uma flor que já tá velha. Esse aqui é bálsamo, ó. Olha o bálsamo, ó. Bársamo. Esse aqui, ó, é pra curar tudo quanto é coisa. Você pensar na vida. O bálsamo é bom. Ele é bom. Pingar no olho. Machucado. É. Esse aqui, ó, o cachorrinho tá me estragando ele, tá vendo? Uhum. Esse aqui é alecrim, ó. Esse é o alecrim. O alecrim tá você faz chá também? É, o alecrim é pro coração. Você faz ele e toma ele pro coração. Uhum. Esse aqui é rosinha, né, que os bichos estão comendo ela. Olha aqui pra você ver que dó. Que bicho que come ela? Uai, essa abeia é oropunobe aí, sei como que chama essa abeia. Oropuá. É. Uma abeia oropuá. É. Ah, esse aqui é aquele metiolate, não é? Isso, esse aí é o metiolate. Gracinha, ó. Olha. Olha, que beleza. Ela já tá queimadinha, né, tadinha, mas... Aí, ó. Muito linda. Tá vendo? Eu tenho da branquinha também, você viu a branquinha? A que tava ali atrás. É. Mas ela dá caixinha assim também? Dá, vem cá pra você ver. Quando é pequenininha. Ela é pequenininha, tá vendo? Mas ela é linda. Ela tá aqui desprezadinha. Minha mãe fazia muito. Minha mãe fazia remédio nonoscado pra nós. Gengibra. É muito remédio assim, antigo, sabe? Tinha uns benzedor assim, uns trem também? Minha mãe era benzedeira. Era. Minha mãe curava malso mioto. Vou te mostrar minhas flores que eu tenho. Aqui, isso aqui é minhas ó. Como é que fala? Esse aqui é arvenca. Arvenca. Esse aqui é marva cheirosa. Uhum. Esse aqui é flor de mai. Esse aqui é a flor do papai, ó. Ah, olha essa eu conheço. Aqui. Essa aqui vende muito na cidade, olha né? Aqui pra você ver essa. Tá bonita, lindo. Hein? Olha. Ó. A cor dela. Tá chique, não tá? É uma laranja vivo mesmo, né? É. Ela tava aqui tombando aqui. Eu encostei ela aqui. Essa aqui é a tal da suculenta, né? Que eles falam. Qual você essa fala? Aqui, ó. É, aqui, ó. Suculenta. Só que essa aqui eu não sou muito fã dela, não. Não, né?
Não gosta aqui a minha roseira, olha, ó. Olha lá, olha cada rosa bonita que ela dá, ó. Ali o cacho, ó. Aqui o cacho ali tá mais bonito. Olha aí. Essa aqui já secou. Tá bonito mesmo. Aqui, ó, tá vendo? Isso aqui é tudo orquídea, ó. Orquídea? Tudo orquídea aqui, ó. Nossa. Cada um de um jeito. A senhora gosta mesmo, hein? Aqui tem minha bigonha, ali, minhas coisas de bigonha. O que é o segredo da orquídea, dona Helena? Ah, eu aqui não tem comigo, não tem segredo não. Eu ponho elas aí no pau. Na sombra? Na sombra. E a água, senhora, de quanto tempo? Olha pra você ver aqui o cacho, ó. Quebrou. Olha pra você ver. Deixa eu filmar ele pra não perder, pelo menos no vídeo tem, né? É, ué. Esse aqui é sem vergonha. Se fincar no chão, ele nasce. Ixi, isso aqui quanto. Aqui, ó. Começou a dar floresta, ó. Uhum. Se tivesse florido. Essa é bonita também. Olha pra você ver. Coisa linda, ó. Sabe o que eu filmei na estrada ali? Eu filmei um ninho de. Ninho de corujinha. É, as corujinhas lá. A senhora já viu aquelas corujinhas ali? Aqui, ó. Aqui tem outra bigonha. Tá vendo? Uhum. De vez em quando tem que dar uma limpadinha, sabe? Sim. Mas você sabe quando a pessoa não tem tempo? Uhum. Isso aqui é bálsamo, isso aqui é outro tipo de bálsamo. Tem o bálsamo que é aquele que eu te mostrei lá. Uhum. Esse parece uma arvrinha. É, né? E esse aqui é o bálsamo maior, ó. Ele, uhum. ele é mais suculento que o outro, tá vendo? Uhum. Aqui, ó, esse aqui é o Europonobre, ó. Você viu falando daqui na televisão dele? Esse povo até come ela, né? É, isso aqui pode comer. Isso aqui você faz bolinho de ovo com cebola. Uhum. Frita ele, sabe? Diz que é bom, né? Eu nunca Nossa, experimentei ainda tem... não. Olha lá, tem minhas couves, olha minhas couves. Eu vou filmar a horta da senhora. Canela? É, isso aqui é um pé de canela, tá. Aí, ó. Só que a geada matou ele, tá vendo? Olha que dó. Judiou dele, né? Pega uma folhinha, cheira pra você ver. Deixa eu ver. Uhum. Cheirinho gostoso, né? Esse aí dá um chá, um chá quentão, tomar uma pinga. Ei, ai, ai. Eu vou filmar aqui meio de pra mostrar. É, ó. Ah, como é que chama esse? Ele não é? É estaca. Estaca? É estaca que chama? Essas estacas aí planta vagem, planta... Tomate. Elas duram quanto tempo, dona Helena? Por que a senhora faz? Ah, ela dura anos, se deixar aí ela dura... O bambu fica lá a vida toda. É, se pudesse algum, né? Aí você tira aí e troca. Aí tira, troca ele, põe outro. Aí isso aí dura muito tempo. Tô vendo ali a bananinha ali, que banana que é essa? Banana prata. Prata? É. E tudo isso a senhora vende pro Ceasa? Isso aqui eu vou na Ceasa não. Não? Isso aqui eu vendo na rua quando vou vender carne, sabe? Sei. Aí eu levo 5, 6, 7 caixas, eu vendo tudo. Tem um homem lá também que pega. Uhum. Então aí nós vai... Vai vendendo. Vai entregando, né? Acabando com ela, né? Eu compro porco, vendo porco. E faço aquele processo que eu te falei. Aham. Uhum. Sabe? Qual que é o tamanho da terra da senhora aqui? Aqui tem um alqueire... 34. Não, eu acho que dá quase... Falta pouquinho para dois alqueires. Dois alqueires. É. É da senhora aqui ou a senhora arrenda? Não, aqui é nosso mesmo. É seu. É. Tem uns porcos aqui, vem cá, pra ver se tá bonito. Esse daqui tá na hora de matar, quase. A senhora falou que matou semana passada? É, semana passada eu matei um, deu 205 quilos. Aí, a salsinha, tá brotando agora. Eu comi, foi uma goiaba o dia que eu vim aqui. Agora hoje tem umas bonitas, ó. É uma delícia, docinha. Aí, ó, tem essa. Aí tem essa daí, ó. Essa aí deu cria, mas perdeu a cria, sabe? Ela pariu 8 leitãozinhos, mas morreu todos 8. Quanto tempo que ela tem? Que ela tá... Ah, ela deve ter um ano e pouquinho. E ela tá com quantos quilos, mais ou menos? Uns 80? Não, essa daí dá uns 40, 50 quilos. 50 quilos? É, essa aqui vai dar uns 80. Essa parece que é... já é uma raça diferente, as duas. É, essa aqui é porca colher. Cuié? É, a orelhinha dela tamaninho, ó. Ah, você pode ver que os outros têm orelha grande. Aqui, ó. Tá vendo, ó? Aham. Uhum. Aqui, ó. Esse aqui. É a orelha em pé ainda. É, a orelhinha dele é em pé. Esse é piau que eles falam, ou é, não? Esse é piau. O pai dele eu já matei. Deu 210 quilos.
Mas me fala uma coisa, a senhora mesmo que abate? Aí eu que já limpei, eu já lavei o chiqueiro aqui já. Aí, esses dois aqui, ó, tá na hora de... Esse é colher também ou não? Não. Esse é só o pelado, né? Esse aqui é o peladinho, né? Esse é sala porco Nilo. Porque tem o Nilo, tem aquele... O cabeludo, aquele cabelo de negro, né? Aham. Uhum. Enroladinho. Aham. Uhum. Esse aqui é o peladinho, ó. Aí eu tô comprando fora. Porque eu tô com pouco aqui, eu tô só com esses dois, três, quatro, cinco, né? Que tem uhum. cinco. E lá em cima tem aqueles três que você viu lá. Uhum. E mais dois, mais quatro pequenininhos. Então aí já vai ter. Aí eu tô controlando, porque se chegar Natal e eu não tiver porco para fornecer pro meu freguês, aí eu tenho que comprar. Aí eu compro pra fora, eu vendo leitoa, né? Eu limpo as leitoas, põe no saquinho e sai frango. Uhum. Então eu vou fazendo essas coisas. Aí as bananeiras ali embaixo, lá, secou tudo, tá vendo? Então quando a senhora falou que quando a senhora não tem, a senhora compra pra revender. É, eu tenho que comprar pra mim. Só tem que atender os clientes. É, porque eu tenho muito cliente, né? Uhum. Eu tenho uns clientes que eu selecionei, meus clientes. Uhum. Então eu tô só com cliente bom. Lavagem mesmo eu não dou pra porco, não. Aham. Uhum. Porque as lavagens... Fruta cozida. É, aí eu ponho mamão, abóbora. Tem que ficar cozido. Chuchu. Senão eles enjoam. Todo dia eu cozinho. Você muda? É, todo dia. Ontem mesmo nós cozinhamos quirelinha de arroz. Né? Tem que cozinhar a quirela? Cozinha. Aí nós põe ela lá, cozinha, joga sal e vai, sabe? Porque ela ainda tá mais barata que o milho, né? É, ela tá. Se for ver, tá, né? Porque ela tá 130 quanto o saco. Aí um saco dá pra você fazer muitas vezes. Uhum. E aquirela, ela rende muito, é, né? E a quirela de milho não, a quirela de milho tá mais cara. Aí então você tem que... E as enjoam? Você já viu assim de porco enjoado a comida? Não, porco não enjoa de nada. Que uma é época... o que você jogar aqui, o bicho come. Uma época eu tinha uma leitoinha, e aí eu jogava abacate pra ela. Aí abacate é enjoativo, né? É. Então ele tem uma gordura que é enjoativa. Você vê, quando você vai comer um abacate, você vê, você come, no outro dia você já não quer mais. Não quer comer mais, né? É. Quando tinha abacate aqui, eu cozinhava junto com a lavagem. Ah, e eles acabam comendo. Aí você põe sal, põe coisa, sabe? Aí uhum. não. Aí vai incrementando, vai. Não é um abacate puro, né? É, não é um abacate assim. Você dá só ele sozinho. Uhum. Aí nós pica goiaba. Né? Uhum. Nós pica. Aí, ó, você falou que queria goiaba ali. É, depois eu vou apanhar. Depois eu apanho uma pra comer. Eu tomei café agora há pouco. A verdura aqui, essa verdura a senhora vende pro Ceasa, no caso. É, essa aqui meu menino leva pro Ceasa. Cebolinha, salsinha, né? As verduras que dá aqui na horta, abóbora. O que dá na horta, ele leva pro Ceasa. Aí uhum. nós não... Ele vem, busca, nós apanha, ele arruma direitinho e ele leva. Uhum. Aí não... Olha as pimentas pra você ver que beleza. Ó, tem pimenta todo jeito, tem de 3 litros. Olha que beleza. Uhum. Olha. A senhora vende uma garrafa dessa, um litro por quanto? Essa de 3 litros é 30. Essa daqui, ó, nós vende a 25. 2 litros. É 2 litros ou 2 litros e meio? 2 litros. 2 litros. Tem de 2 litros e meio também. Essa é 2 litros e meio, ó. Tem mais de 2 litros e meio do que... Tem de 3 litros. Essa aqui é a bode? Tem, qual que tem é? Tem de 5, ó. Vixe. Aí, essa é de 5 litros, ó. Tá vendo? Que pimenta que é essa? É a bode. Bode? É. Tem gente que gosta muito dessa pimenta, né? Ela é boa, pra comida. Tô vendo que a senhora tá fazendo uma sementinha aqui. É, essa aqui eu tirei a semente da avó pra plantar, ó. Essa aqui também. Essa aqui é um ancudão me deu. Ah, é aquela paulistinha. É. Esse aqui é semente de pimenta bode. Na que eu tiro, eu que tiro tudo, tá vendo? A senhora tira pra senhora replantar. É, aí eu já tiro. Pegando, né, vó? Vai longe.
mais longe. Isso é pecado, menino. É um maçarinho bruto. Que é o famoso bacon, vocês podem ver na cidade. Bacon, torresmo. Aqui, ó, ela tá só sapecada. Agora eu vou dar banho nela pra ela ficar limpinha. Agora eu tô começando a lavar ela. Pra ficar branquinha. Igual nós leva pra eles comer. Né, Subá? É, ué. Agora o porco está tomando banho. Se o porco não toma banho, mas agora ele está tomando. Ó o rabinho da feijoada. Os pezinhos para pôr na feijoada. Tá tudo aqui. Agora eu vou abrir. Aqui nós já lavou. Tá lavadinho. Tá ruim a faca, Samba? Essa faquinha é boa, hein? Olha. Se cidade não pedir pro dono, volta ter ele. Fala nada, não. Tá bom, meu Deus. Ó, tá abrindo agora, gente, ó. É, tem uma pessoa de... É o mesmo que mora aqui. Ó, tô aí. Acabou o cigarro. Tá. Ele liga pro outro. É. Pô, acabou o cigarro. É mesmo. Aí, gente, ó, vai batendo. Aí, aqui é caipira. Igual nós. Mas é caipira e o porco é caipira. Quem for da região de Franca, São José da Bela Vista, se fizer um porquinho, vou deixar um número na descrição aí. Já se inscreve no canal aí, gente. Deixa o like. Né, vó? Dá uma curtida, né, vó? Olha que qualidade de carne, minha gente. Isso que é uma carne de porco mesmo, de qualidade. Só a Suã. Só a Suã deu 10. 10 quilos? Uhum. 10 quilos de Suã. Tu vai estar comendo aqui, que tá no lugar de matar. Ó, poxa, sabe? Esse é um lugar pimentado. Você falou que eu ia escorregar ali? Não. Olha quanto deu pisar. Caiu? Não. Eu já tava preparado, pé de chinelo, né? Olha que pernil. 24. Ah, você errou, hein? 24. Deixa aí, menino. Joga a água. A água tá aí, ó. Pegou uma água. Essa que é o quanto de quilo? Vai lá ajudar, cara. 20, 30 quilos. Calma aí que eu tô gravando. 20 quilos? Põe essa, só encaixa aqui pra mim, ó. Eu tô descarte, eu sem chinelo, não me sou ninguém. Mais. Olha aí, deu 30. Hã? 30. Olha, aqui, ó. Essa aqui, ó, eu tirei pra mim fritar agora. Uhum. Agora mesmo eu vou pegar e... Trabalhar com ela. É, já vou trabalhar, fritar, uhum, pra embalar ela pra me vender, né? Esse aí... é o toicinho? É, esse é o toicinho. Agora aqui, ó, aqui tem torresminho. Aí, ó, esse aqui, ó, é de virar pururuca. Você joga ele na gordura quente, uhum, aí ele vira pururuca. Você joga um punhadinho só. Uhum.
Aí ele enche um prato. Aí esse aqui, ó, tanto faz você comer ele desse jeito aqui, como você comer ele frito, é a mesma coisa. Aqui, aí, no caso, aqui, se a pessoa não quiser fritar, ela esquenta ele. Que tá aqui, ó. Que é isso aí? Tilápia? Peixe. A senhora vende também? Esse aqui eu vendo, eu vendia muito, né? Mas aí eu parei de vender, agora eu compro só pra comer. Aí, ó, esse frango aqui nós cria aqui. Olha aqui, você vê, ó. É criado. Nossa, aqui, ó. É grande, hein? Criação minha. Já mostrou pra ele, ó. Os frangos, né? É, depois nós vamos mostrar pra ele. Aí eu compro leite, tá vendo? Tem leite. Aí eu fiz linguiça, ó. Tá vendo? Linguiça caseira. E a senhora tá vendendo esse frango aí a quanto? A 60. 60. É. Ele tem mais ou menos uns 2 quilos? Tem 3,5 quilos. 3,5 quilos? 3,5 quilos. Nossa senhora, tem uns que dá muito. Até mais, viu? E a linguiça? A senhora vende a quanto? A linguiça eu vendo a 22. Pesa esse frango, pai. Pra nós ver quanto ele vai dar. O papai pegou até uma balancinha ali pra nós tirar o tema. É. Eu achei bruto, hein? Você viu olha lá? Ela tá certinha lá, ó. Olha lá, ó. Oh, quase 4 quilos. 3 quilos, tá vendo? 3 quilos e meio. Quase 3,800. É, moçada, o bicho é bruto mesmo, é quase um Chester. Pior, viu? É quase um Chester. Aí eu tenho meus pãozinhos de queijo, ó. Tô... Ah, tá. Esse aí a senhora compra na cidade? É, esse aqui eu comprei porque não dá tempo de fazer, né? Tem mandioca. Tem esse é pra consumo da senhora? A senhora vende? Não, também. Eu vendo também. Eu vendo mandioca, eu vendo... Agora esse aqui é pra comprar com nós comer mesmo, né? Uhum. Aqui tem mais, ó. Aqui tem... Carne de vaca, eu compro, tem... Ah, a senhora já pôs até um quilo que isso aqui tem. Aí aqui tem pernil, tem... Tá tudo separadinho. É, tudo separadinho. Aí, ó, já põe aqui, ó. Olha os pernilzinhos dos porquinhos que eu tô matando. O que eu tô vendo aqui, a senhora tem um capricho muito grande. Aí, ó. É tudo embaladinho, bonitinho. É, né? E eu marco o preço, sabe, o que dá o quilo. Aí vai... Muito bem cuidado, né? Esse aqui, ó, é uma patinha que eu tinha umas patas aí, sabe? Tem gente que gosta, né? Então, aí eu matei essa, sabe? Uhum. Aí eu limpo, ponho tudo no saquinho. Aí eu ponho aqui e congelo. Mas é tudo fresquinho, sabe? Uhum. Aí o leite eu comprei, ó. Eu compro pra nós beber, sabe? Compra beber, se algum aparecer e quiser também, você tem. Eu tenho também. Se quiser levar a vender também, eu vendo. Vende, né? Tem orelha, tem pé, tem tudo aí, ó. E, então a senhora faz, a senhora, tudo do porco a senhora tem para vender, né, no caso, a senhora tem coisa pré-cozida que é o... É, tem a carne na lata, né, que... Uhum. Ah, pega a carne na lata. Eu vendi tudo. Ah, vendeu antes. Tudo. Eu queria mostrar para então, turma. Então, aí, mas eu não ia tem problema falar. Não. Nós filmamos outro onde? Dia. Eu levei. Aí, ó, vendeu levei, tudo. Eu vendi tudo, tá vendo? É, mas aquilo lá, quem vê, Ixi, né, fica doido. Quanto tem, quanto sai. Quanto tem, quanto sai, é. Então não tem assim, sabe? A carne na lata a senhora vende por 40 quilos, a senhora falou? É, 40 quilos. 40 quilos, né? É. Uma latinha daquela lá... O torredo meu vende a 30. Aham. Uhum. Uma latinha daquela lá dá o quê? Uns 2 quilos ou mais? É, tem de 2... Eu ponho 2 quilos, ponho 1,5 quilos quando a pessoa pede, sabe? Uhum. Vendo de 1 quilo só também. Aí, ó, aqui tem minhas gorduras. Ah, a senhora vende gordura engarrafada, né? Aí, ó, tem as gorduras. Tem tempero que eu faço aí, ó, tempero. Tá vendo? Uhum. Tempero eu vendo a 20 quanto... E o que que vai, dona Helena? Aí vai tudo os temperos. E se aí quiser fazer um peixe pra você temperar, alho, pimenta, orégano, pimenta do reno, pimenta ardida. Pimenta ardida. Sabe? Então, sal, aqui, o sal que a senhora põe é o grosso ou é o sal comum? Não, é, o comum mesmo. O comum. É. Aí eu ponho aí, tá vendo? Faço tudo aí, ó. É quanto eu faço, quanto eu vendo. As gorduras eu vendo a 30 quanto a garrafa. É gordura tá tão limpinha que parece até vê. Leite, ó, né? Todo mundo acha que é leite, sabe? Mas não é não. Parece até leite. É. Isso. Aí, ó. Olha pra você ver que beleza. Nossa, tá bonita mesmo. Hein? Essa aí você vende esse potão aí também, ou não? Olha o cheiro pra você ver. Nossa senhora, com vontade arroz? Com franguinho caipira. Nossa. Ovo vocês produzem aqui também? Não, ovo eu compro fora porque eu tinha Poideira. Galinha, né? Uhum. Aí depois, mas não tá dando lucro muito não, sabe? Aí eu falei, não, vou compensa, largar a mão não. Porque não adianta. A galinha só... O frango e a galinha só vai continuar com esse que é... Com essa qualidade que a senhora vende aqui ou a senhora vai... É, desses aí eu vou criar direto, porque né? Ele cresce rapidinho, né? Ele cresce rapidinho.
E mas... eu, assim, quando eu tenho, assim, que eu acho umas galinhas boas mesmo, aí eu tenho caipira também, tem frango, sabe? Aí eu compro pra revender. Entendi. Aí eu compro num valor, aí eu já vou limpar, vou, né, gastar gás, tudo. Então, senhora... aí o frango e a galinha caipira é R$70 R$70 cada galinha. E é assim que nós vai... O galinheiro da senhora tá longe? Não, é ali, ó. Hoje é a casinha da bagunça, né? Mas antigamente já foi um banheiro. Antigamente era nosso banheiro era aqui. Pra tomar banho não, né? Nós entrava lá na... Era só pra fazer as necessidades. Aqui era só pra nós tomar do outro. Essa já, esse aqui já era o banheiro da casa de vocês já? É. Ou não? Já era, né? Quando eu morei ali, né? Não tinha banheiro. Aqui também não tinha. Agora tem. Hoje tem. Mas antigamente não tinha. Não tinha, né? Aí vai... Olha que ração, beleza. O que tem nessa ração? Mas tem um farelo de... É, farelo arroz, de... farelo de trigo. A quirela que nós cozinhamos. Ela é misturadinha, no caso. Olha aqui a quirela que nós cozinhamos pros porcos. É um arroz mesmo. É. O porco tá bem, então, ué. É o arroz. Come um arroz igual arroz nosso mesmo. É, e esse arroz que é gostoso, menino? Você pega ele lá no coisa, quê? É a famosa canjiquinha, né? A senhora, a senhora compra ele no... Aí, ó, esses aqui é os frangos que eu criei que dá aquele peso lá, ó. Aí o Matheus, que tava grandão, sabe? E deixei esses aqui pra acabar de chegar. Mas quanto, esse aqui tava cheinho. Quanto tempo que eles ficam assim desse tamanho? Ah, esse aqui tem o quê? Uns 4, 5 meses. Pra esse ficar desse tamanho? É, pra esse ficar desse tamanho. Mas diz que com uns 2 meses já pode, né? Só que ele não fica grandão, né? Ele fica grandão, só que eu não mato ele assim, muito novinho, pra modo de não dar. Porque se você matar ele muito novo, aí ele fica muito mole. Então aí ele pega resistência, aí a carne, aí fica, a mais carne forte. Fica firme. Você, se a pessoa souber fazer, ele fica igualzinho o caipira. Igual o caipira. É. O caipira é o principal da. Da coisa, né? Então, esse a senhora chama de ele de semi-caipira? É, semi-caipira. A senhora gosta disso, né, dona? Gosta. Isso aqui é da mão do outro. A gente fala, né? A gente tem que gostar do que faz, né? E não adianta você pegar uma coisa pra você fazer se você não gostar dela. Que nem eu amo, minha menina fala pra mim, não, mãe, para com isso. Que é a mãe dele. Não, mãe, para com isso. Mas eu vou parar com isso aqui. Eu vou ficar sentado aqui o dia inteiro fazendo o quê? Fica doente, né? Então não, eu tenho isso aqui, ó, eu tô ocupada, minha cabeça. Eu tô fazendo o que eu gosto. A senhora tá com quantos anos mesmo? Eu tô com 64. 64. É. Agora eu entrei pra 65, né? Então, é onde que eu falei, eu sempre falo pra ela, falo, minha filha... Tem que ocupar a cabeça. Mas se eu parar, eu vou fazer o quê? O serviço da horta do seu pai. Não é meu. Porque ele tem o serviço dele e eu tenho que ter o meu. Porque se eu não matar meus porquinhos, não matar minhas coisas pra mim fazer, pra me vender, eu vou fazer o quê? Eu vou ficar sentada aqui dentro de casa fazendo o quê? Contando história pra quem? Pra ninguém. Então, eu tenho que dar uma dor. Fazer o que eu gosto. Ó, esse aqui eu vou fazer torresmo. Na época que eu era mais nova, eu amarrava 12 mil pés de tomate, 20, por dia. Então, nós plantamos muita verdura, a cabeceira da verdura era eu. Então, eu que fazia, eu que escolhia, eu ajudava a apanhar, eu ajudava a escolher, sabe? Então, tudo era meu... Aí eu falei pra ele, eu falei, não, o que eu aguento fazer eu faço, o que eu não aguento hoje é assim, hoje o que eu aguento fazer eu faço. Matar um porco, ninguém mata porco. É a senhora que mata? Eu mato, eu gosto de matar, eu casei muito nova, eu casei com 13 anos de idade. Porque eu era de menor, né, e tinha que ter um responsável. Só que não precisava, porque eu tinha 13 anos, mas eu tinha a responsabilidade de uma mulher de 50, 40, sabe? Só trabalhava.
Eu tomava conta de 10 homens. A senhora começou a trabalhar com quantos anos? Vou falar pra você, Deus que eu entendi por gente. Eu faço essa luta. Eu tanto na minha família, da minha mãe e do meu pai, né? Como depois que eu casei. A senhora lembra qual foi o primeiro serviço da senhora? Eu fiquei quando eu era solteira. Não, nunca ganhei nada. Não. Falar a verdade pra você, eu não tinha nem roupa pra vestir. Quando meu pai e minha mãe eram vivos, nós éramos uma família de gente muito pobre. Sim. Mais pobre mesmo. A carne que nós comia melhorzinha era porque minha mãe criava muita galinha. E nós criava no terreiro as galinhas e nós matava, sabe? Sim. Aí fazia, matava, tinha todo meio de semana. Nós comia abóbora, nós comia chuchu, sabe? Sim. Não é aquelas pessoas que tinham aquela... Hoje, eu sempre falei pra minha mãe e pro meu pai, quando eu era sorteira. Eu falei, ó, se Deus me ajudar e Nossa Senhora da Aparecida me ajudar, eu, na hora que eu casar, se eu arrumar um marido que presta, se Deus me ajudar, eu vou mudar minha vida. Eu quero comer bem, eu não quero ter miséria dentro da minha casa, não quero passar vergonha. Chega gente na minha casa, eu não tenho nada para comer, não tenho nada para dar para comer. E eu falei para minha mãe, falei, se Deus quiser um dia, eu vou vencer na vida. E a senhora venceu, né? E casei nova, mas louvado seja Deus. Tô aqui, ó, com 64 anos, não arrependi de ter casado. O que eu gosto de fazer, eu faço. Sempre gostei de cozinhar, sempre gostei de fazer meu serviço. Não tem preguiça, não sei o que é preguiça. Os outros falam, ai, eu tô com preguiça. Eu falo, o que é preguiça? Me explica. Porque, onde que acha esse trem? Aonde que vocês acham isso que eu não acho? Porque não existe preguiça. Existe falta de coragem. Não preguiça. Você deu uma falta de ar, sabe? Aí, né? Aí eu fui pro hospital. O médico falou que precisava fazer cateterismo. Que eu fiz aqui. Aí ele viu um tubinho aqui, vai lá no coração. Vai, um ferrinho, sei lá. É válvula mital, tá certo? Aí deu válvula mital? É, mital. Tinha uma válvula entupida, não deu para se entupir na cateterismo. Aí que eles falaram, tem que fazer cirurgia. Eu falei, nossa, agora eu tô enrolado mesmo, viu? Porque cirurgia não é fácil pro coração, sabe, né? Às vezes faz de duas pessoas num dia, todas as quarta-feiras fazia, de duas pessoas. Às vezes uma escapa, a outra morre, você entende? Entendo. O dia que eu fiz a minha de manhã, o que fez à tarde, das 11 da meia-dia para tarde, ele morreu. O seu Joaquim era. Não aguentou. Por quê? Porque ele não aguentou. Ele tinha uma religião que não podia pôr sangue de outra pessoa, sabe? Aí por causa disso, faltou sangue nele. Morreu. Era 11 horas da noite, a Helena assistiu lá ainda, falando o socorro, ele morreu. Como é que chamava, Helena? Vicente. O seu Vicente morreu. Mas eu, graças a Deus, eu fiquei, lá. Hoje você tem saúde boa, senhor? É. A saúde, se não é igual, assim, né? É 60% que eu tinha mais novo, você sabe, né? Porque a gente não tem 77 anos já fiz. Você vê, é muito tempo Deus já, tem. Né? Mas graças a Deus... Você não tem que a saúde que tinha quando tinha 20, 30 anos para trás, 40 anos para trás. Mas graças a Deus eu não sinto nada, assim. Eu faço exame tudo... Todos os anos, sabe? Para 6 meses eu faço exame geral. Aí, falei, não, aqui nós é bem tratado e os médicos eram bons mesmo. Eu plantava horta, eu plantava muito mesmo. Eu levava 300 caixas, 200 por semana. De que era? Tudo, eu plantava de tudo. Vagem, tomate, berigela, giló. É tudo, de caixa, pepino, pipia, abobrinha. Tudo eu plantava. E o senhor lembra como é que era a casa dos pais do senhor?
Não lembro, hoje não lembro como é que é, não. Mas... meus avôs vêm da Itália, sabe, morava ali. Uhum. Tinha um pedaço de meu avô. Mas essa era de, a casa era de tijolo, era de barro, era de taipa? Você a sabe casa que... do seu pai antigamente era essa aqui, ué. Ah, era essa? É, ué. Só que meu avô era de lá, sabe, outra casa. Só que eu não lembro como é que era a casa que teve. Eles falam que era de taipa, né, as casas antigamente, né? Aí... essa aqui já é tijolo. Essa aqui é tudo tijolo. Não é casa de gente pobre, você sabe, né? É casa de roça, o senhor, mesmo. O senhor lembra o que a mãe fazia para comer quando o senhor era criança? As comidas que a mãe fazia? Ah, minha mãe fazia de tudo. O senhor que vocês comiam? De café da manhã, almoço? O senhor lembra? Ah, não passava muito bem, não, sabe assim? Um cafezinho com um bolinho, uma coisa, uma broinha e pronto. Isso é no café da manhã? É, depois eu vou almoço aqui e já ia trabalhar. O senhor começou a trabalhar com quantos anos? 8 anos. Oito? Oito anos. O que o senhor fazia? Eu desbotava café com meu pai. Meu pai podava, eu desbotava. Desbrotar é tirar o brotinho. É tirar os brotos. Que nasceu. É uns brotos que não quer que fique no pé. E meu pai pinchava o pé de café. Para os vizinhos. Antigamente, os fazendeiros enjoavam o café. É bom preço, né, antigamente. Eles não plantavam igual hoje, desse tamanhozinho, um pé do outro. Era 2,5 metros. Um pé daqui, a rua era 4 metros, sabe? A rua. E o pé daqui lá era 2,5 metros, dava muito café. Meus pais para café mesmo. Nós tínhamos uma família, até nós pegar aqui para plantar verdura, meu pai, eu tinha minha irmã, meu irmão tinha também, mas ele não gostava muito de trabalhar não, sabe? Seu irmão? É, meu irmão. O senhor era mais forçado? Meu pai e minha irmã, naquele tempo banava o café ainda, era difícil que café verde pesado. Vocês eram de 5, né? Era. O senhor era qual deles? Mais novo, mais velho? Não, eu sou... quer dizer, eu tenho uma irmã mais velha. Eu tenho uma irmã mais velha. Ontem é o último. Não, o segundo, né? Primeiro, né? Depois do primeiro. Primeiro é minha irmã. Sua irmã. Ele era o segundo de mais velho. Eu era o segundo dos homens. Foi que teve outro homem, a Lua... a Lena que é do mais velho que o João ou mais velho? Mais velho que o João. Então, o João era caçula, mas já morreu também. O Arão mexia com o gado 10 anos, mexi. Mas é, mas aí, depois foi mais velhinho um pouquinho? Como não, é? Eu tinha 13 anos quando 13? Eu fui pra lá. Eu morava lá num quartinho que era na fazenda, mesmo ali, ó, pertinho. O que, que o senhor fazia? Eu mexi com gado gire. Gire. É tipo daquela... girolando. Gire. É, gire. Tipo daquela do vidutão lá, sabe? Uhum. Casorinho, é. Mas aí o senhor fazia o quê? O senhor tratava delas? O que eu era? Nós tratava, eu sozinho tomava conta, 300 cabeças de gado. A parte de giro tinha a parte cruzada, que tirava leite. A da giro tirava que sobrava, né? Para que tinha mamar, cabeceava os bezerros. De se eu nascia, daí 5 dias para o cabecinho, já amarrava nas tábuas, assim, sabe? E as vacas eram muito bravas, né? Giro, né? Gira e parava. O senhor não tinha medo? Eu não montava nos garrotes lá, sabe? Uhum. Esse meu irmão e eu. Fazia aquela fila de gente assim, e fechava lá 20, 30 garrotes, nós pegava a cordinha e montava. Nós aguentava muito pulo. Nós caía também, mas aguentava muito pulo, nós ganhava. Ah, eu te dou 50, que é tempo, 50 centavos, sei lá. Você não cair, sabe? Tem muita gente, né? Diz que é assim que começou o rodeio, né? É, assim. Assim, mas não montava. Então eu fui montar num burro, eu trouxe um cavalinho lá, sabe, uns 2 anos. Falei, eu vou montar ali, ele era dentro de um curralão grande. Ah. Pode contando, eu tô te ouvindo, só vou falar. Aí tinha um coxo no meio do curral, grandão, que espalhava sal, né? Aham. Eu montei nesse podre, ele foi pulando. Não, porque ele foi no coxo pra pular, ele negou, sabe, ele não pulou, ele veio de fora, ele veio assim pra trás pra virar. Aí eu caí, quebrei um dedo. Naquela época. O acidente foi isso. Fala a mula que arrancou seu dedo. É, tinha uma mula também aqui que arrancou o dedo meu. Mas como é que ela fez isso? Olha, ela estava amarrada, nós íamos pro Ceará de madrugada. Ah. E eu e Helena. Foi longe. Aí ela estava amarrada, né, no capim para lá, tinha um capim mais verde, nessa época de sol, de seca. Eu fui lá pegar ela, tinha um bambu assim. E ela tirou com a cordona comprida, sabe? Eu falei, vou passar aqui nesse bambu que eu vou segurar ela, né, para não ir embora. Aí o dedo passou também na corda, nela puxar, arrancou a cabeça. Ela foi fachada em casa mesmo. Você mesmo? Perto de Santa Maria.
Depois ela é Santa Maria. Mas não, tem que pôr, não tinha que pôr o osso no lugar? Não, naquele tempo lá não tinha esse negócio, não. A mãe fazia muito remédio? Fazia remédio. Benzedeira tinha também? Não, benzedeira não. Ela aqui não na região não? Não, não mãe. Sua mãe não, mas na região tinha? Tinha mãe dela na região aqui. Uhum. A mãe dela tinha. Você sempre morou aqui pra esse lado de cá? Sempre morou. Vocês gostam daqui, no caso? Ah, se eu for pra França, eu dou a tudo 2, 3 meses, né? Quer voltar pra trás? Quer voltar, eu morro lá pra lá mesmo. Quer saber de cidade, aqui não? É barulheira, rapaz. Nossa, aqui tão silêncio, né? Vamos pôr a noite. Não tem graça aqui lá, não, né? Não. Aqui é barulheira. Aqui o senhor escuta o barulho da água, tá? É, caindo, nossa. Né? Da, o cara canta cedo. Cantando, o passarinho, né? O cara é acostumado na cidade, ó. O senhor falou que aqui no fundo da propriedade tem um corguinho, né? Tem. Vocês pescam lá? Não, nós... Quando tem muita lenda, vai lá ver se quando tem um jambari. Quando tem mais água, sabe? Nossa, eu desci lá outro dia lá. Um jambari bonito, né? Bonito, tudo tem prata. Falar pra ele lá pescar comigo lá. É? Eu vou entrevistar ele. É bom, ó. Ele já faz propaganda do seu canal. Não, meu pai é pescador. Pai é pescador profissional. Seu pai é pescador? É, como é que é? Vou marcar um dia pra você gravar ele. Aonde que é que pesca? Rifanho. Rifanho. É pescador profissional, né? Miguel Lopes. Tem barco, tem tudo. Tem carteira. Carteira de pescador. Tem tudo. Ele e o irmão dele, né? 300 quilos de peixe. Pega curimba lá no rio. É o que ele tirava lá, né? Ele pegou. Foi ele que trouxe. É, ele pesca um de 5 quilos. Você sabe o que eu fui esses dias pra trás? Eu fui numa caçada de java-porco. Ah, é? É. É. Deve ser bom, né? Caçada? Caçada. Aí eles vai de dia mesmo assim, uns 30 cachorros. É. Ah, sim. Porque mata só pra controlar, né? Porque é muito porco que tem pro lado de lá. Estraga muitas plantas, né? Que lá estraga as plantas. Aqui é. Capivara que tem, ó. Tem capivara? Tem muita capivara aqui, tem... Pata, eu tenho dó de matar, sabe? Meu pai também começou um canal, chama Pesca Artesanal Saulo Furinho. Aí, ó, legal, pode falar pra fazer propaganda dele. Como é que é? O seu pai tem canal? Tem, é Pesca Artesanal Saulo Furinho. Aí ele tá começando a postar vídeo lá pescando, limpando os peixes. Vou escrever lá também pra mim ver. É, ele vende uns peixes bons. É? Pra tirar, ó, eles pegam. Peixe grande, eles pegam. Furinho de 7 quilos. 6 quilos. Ele pegou dourado, pergunta o cara aí, ó. Deixa eu ver se eu acho a foto dourada aqui. 10 quilos, 7 quilos. Dourado. Dourado. Lá no Rifaina? É dourado, deu pintado. Um dourado de 20 quilos. Então. Mas lá na Rifaina? Lá na Rifaina. O senhor estudou, São Paulo? Não, eu estudei só 6 meses e já escrevi tudo. Que eu só sei fazer o nome mais ou menos, sabe? Se não o nome. Não dava tempo que é tempo. Estudar. Essa escola é muito longe. Ué, essa escola é 8 quilômetros pra você andar de pé, ué. O senhor acha que fez falta pro senhor? Ah, faz falta, porque... Às vezes eu vou tomar um remédio, tem que perguntar à mulher, né? Tem dia que eu até brigo, né? Fala, mas você não guardou meu remédio? Você não pôs no lugar? Porque eu sei o remédio, se tem no lugar certo. Mas se tiver nas caixinhas, eu não sei, né? Não sabe. Mas é tudo meio parecido, né? É, então, as caixinhas parecem demais. Mas fez falta, sim, pela cabeça, não. Porque eu faço ponto de cabeça igual você faz na maquininha. Uhum. Perguntei ela aí, ó. Eu vendia 200 caixas de verdura no Ceasa. Tá bem sozinho aí, né, Helena? Eu vendia, entregava tudo e recebia tudo. Eu, para negócio, desde 8 anos eu faço negócio. Eu comprava cavalo velho, burro velho, mandava pra Paraguari, sabe? Porque primeiro eles comiam carne de cavalo lá no Japão, né? Aí, mano, exportava pra lá. Exportava pra lá. Será que nós não comemos carne de cavalo também, sem saber? A gente nunca experimentou, né? Ah, então, mas tem gente que tem uma turma que fala que a carne de cavalo é igualzinha da vaca, a então, cor. Tem linguiça de cavalo. Diz que o coisa é feito de cavalo. Ah, eu já ouvi falar, que se picar tipo assim, fala uma peça da vaca lá, um pernil da vaca, pô, um pernil da vaca, o pernil do cavalo do lado, você não sabe distinguir qual que é. Não sabe mesmo não, é assim, a formatura faz igual. Café da manhã é 5h30 até 6h, tomei café. E o almoço é que hora? 11 horas. 11. Aí faz 4 horas com um lanchinho, faz 7 horas. 11 horas, horas sim, né? Quando o seu almoço estivesse pronto, ele já estava almoçando. Ah, e o senhor acorda que hora? 5 horas, 5h10, por aí, pro relógio apertar. Mas é ele que te acorda, né? O senhor não acorda sozinho. Eu acordo. Não. Você acorda eu sozinho? Eu durmo bem, graças a Deus. Fico com tela aí, ó. Eu durmo bem. Ronca.
Eu não durmo, ronco não. Ela sabe que eu ronco, mas eu não tenho nem preço que eu ronco, sabe? O senhor nunca acordou roncando, não? Olha, aqui eu vou saber. Olha que beleza, o arroz, feijão, milho verde. Ei, eu vou tomar esse milho verde também. Olha que beleza, que maravilha. Que tão bonito demais. Será que o senhor conhece?